SBT Copia Record em programa de sucesso, gente. Olha só, bem-vindos a mais um vídeo neste canal no YouTube, canal este que você sabe que atualiza vocês aí de absolutamente tudo que tá acontecendo no mundo dos famosos e principalmente da televisão. E no nosso vídeo de hoje, o Dom SBT copiou a TV Record. Cópia mesmo, tá, gente? Mas eu tenho uma opinião sobre isso. Olha, mas antes de eu te contar melhor essa história, já clica aí no like, vai para me ajudar, não custa nada, é de graça e você dá o um maior apoio aqui pro nosso canal. E claro, quero saber o seu comentário, o que que você acha dessa estratégia do SBT? Porque eu vou dar a minha opinião sobre isso, tá? Seguinte, gente, olha, a gente sabe que o Tá na Hora, o novo programa aí do SBT, vai estrear na próxima segunda-feira. É o programa de Cristina Rocha e Marcão do Povo. Ele estará ao ar a partir das 5 e meia da tarde em rede nacional e depois algumas praças terão as suas próprias versões locais. Do Tá Na Hora. Olha que interessante. Eu gosto muito quando eles cortam para local que assume a própria versão tipo o balanço geral, sabe? Gosto bastante, Cidade Alerta também. Isso, gente, funciona que é uma beleza pra audiência, tá? É uma tática muito boa. Mas olha, é o seguinte: pro Tá Na Hora, gente, o SBT acabou copiando um famoso quadro que a TV Record utiliza lá na sua estratégia com o Luiz Bate no Cidade Alerta, com o hoje em dia, também lá em cima, na, na grade de programação. Lembrando, tá? O Tá Na Hora, no horário que ele vai ser exibido, ele vai brigar diretamente com o Bate e com o da Atena, ali no Brasil Urgente. E lembrando também que o Tá Na Hora já conta com o comandante Hamilton, que já fez parte ali tanto do Cidade Alerta quanto do Brasil Urgente. Tá, Eric, mas qual é a novidade? Sabe um quadro do Cidade Alerta que faz muito sucesso? Vocês com certeza conhecem. O Patrulha do Consumidor com o Celso Russo Mano? Pois é, esse quadro, gente, faz um sucesso estrondoso lá, no, lá na TV Record, ele garante uma boa audiência, o público assiste, gosta do barraco, gosta da treta, gosta de saber os seus direitos. E o SBT, para concorrer ali com o Luiz Bate no mesmo horário, ele aprovou a ronda do consumidor, pois é não tem a patrulha do consumidor na Record? Agora o SBT vai ter a ronda do consumidor, sabe com quem? Com o Ben Mendes, gente Ben Mendes é esse rapaz aí que vocês estão vendo na tela, ele que é um youtuber, tiktoker, enfim famoso nas redes sociais por fazer algo muito parecido com o que o Celso Russomano faz na televisão, que é justamente atender os seus clientes ele que é advogado também é em defesa do consumidor, é Atender a população em briga aí com esses empresários e com lojas que não atendem ali ou não respeitam o código de consumo, o código de defesa do consumidor. O bem Mendes é um sucesso nas redes sociais e agora também é o mais novo contratado do SBT para fazer parte ali do programa Tá Na Hora com a Ronda do Consumidor. O SBT imitou sim a Patrulha do Consumidor. O que eu acho sobre isso? eu acho bom gente nada na TV se cria tudo se copia e olha o quadro ele é muito bom de fato tá a gente gosta né de ver um barraco como eu disse o bem Mendes ele é muito bom também nas redes sociais ele não tem medo ele não deita para polícia não deita para empresário nenhum a empresário falar ah, e não filma ele falou eu vou filmar não interessa você não manda na minha câmera eu vou filmar a ponta e acabou então assim ele é barraqueiro e ele defende o consumidor e eu acho que o quadro funciona muito muito bem ponto positivo aqui para o tá na hora para o SBT aí que eu acho que vai funcionar esse quadro ali e claro né vai brigar diretamente com o Celso mano com o Cidade Alerta e aí a Record vai ter que se adaptar bom outras coisas também foram reveladas tá gente deixa eu colocar aumentar aqui para vocês olha só esse o SBT acabou liberando o plano comercial do tá na hora na data de hoje e esses são os quadros vejam só o que vai acontecer o primeiro lá os casos mais falados. Aí teremos é, lá os casos mais falados do Brasil e do mundo. Tá na hora do esporte, vão, vão falar ali sobre esporte. Síndico do povo, tá? Eles vão abordar ali briga de vizinhos e discussão e vão tentar ajudar com um síndico profissional para tentar amenizar toda a situação. Tá bombando, olha só. Os protagonistas dos vídeos que viralizaram nas redes sociais vão até o programa demonstrar ali os seus talentos ao vivo. Tá na hora do rango também, comidas exóticas que são sucesso na internet e nas barras trazidas. Ah, serão ali trazidas ao programa, né? Cidades vigiadas, cidades vigiadas são é, imagens de câmera de segurança, que também é um quadro da TV Record isso é que eles copiaram. Se eu não me engano, tem a mesma. Ah, tem o mesmo nome, se eu não me engano, na Record, viu? Mas é também um quadro que ele captura. São fatos que aconteceram no Brasil e no mundo através de câmeras é, de segurança. E aí transformaram num quadro. Não para por aí não, também, ó. Temos lá o SOS Bairro, que aí são os repórteres ajudando ali, cobrando é, autoridades, subprefeito, enfim. Heróis do Povo, eles vão homenagear ali algumas pessoas que fizeram a diferença em algum ato da população na cidade, né? E se fosse você, um repórter disfarça, disfarçado vai testar ali a genero, generosidade do povo também, gente. Legal isso aqui, viu? Ronda do Consumidor, como eu disse para vocês, o Bem Mendes, reportagens especiais e o melhor do Brasil é o brasileiro. Soluções de empreendedorismo que impressionam de forma simples e eficaz que serão produzidas. Ou seja, o Tá Na Hora aí de Regina, Volpa, Regina Volpato, não, de Cristina Rocha e Marcão do Povo está recheado de novidades. Vai ter bastante coisa, viu? Fiquei surpreso aqui. Mas dois quadros a gente não pode negar que são sim uma cópia da TV Record, hein, SBT? O Honda do Consumidor é uma cópia do Patrulha do Consumidor, e ali as câmeras de segurança, a Record também já tem um quadro muito parecido, muito parecido, não, idêntico a isso, né? Mas, gente, eu acho que faz jus ali. Precisa chamar atenção. Vai ser um horário muito difícil para o SBT, então ele tem que se agarrar em coisas que funcionam. Não me interessa se vai ser copiado. Eu não tô nem me importando, tá? Se eu estivesse lá nos produtores também, falar: ah, interessa, gente? Vamos fazer igual? Vamos fazer melhor, inclusive? Vai? Já que o quadro é bom, já que é um quadro de sucesso, vamos fazer melhor. Vamos fazer igual não? Vamos fazer melhor. E aí a concorrência que vai, porque gente. Eles vão brigar com o Luiz Bate. O Bate ele dá 8, 9 pontos consolidados na audiência. Vai ser uma disputa muito grande. Lá na Band, eles vão brigar com o Datena. O Datena também tem uma audiência muito consolidada já, registrando 4, 5 pontos. Eles vão entrar na guerra e eles precisam estar muito bem armados para toda essa situação. Senão, vai tomar, com certeza. Vai ali parar, em, até mesmo em quarto lugar, né? Porque geralmente é o que? É, é Globo, SBT. É o Globo, Record, SBT às vezes por conta da novela, mas o Tá Na Hora agora vai ocupar o lugar da novela, então será que vai dar mesmo a mesma audiência? Não. Então a Band ocupou no terceiro lugar e o SBT em quarto lugar. É bom realmente que eles estejam muito bem preparados e muito bem ali armados para toda essa situação. Tá Na Hora estreia na próxima segunda-feira a partir das 5h30 da tarde. Quero saber a sua opinião, gostaram aí das novidades? Acham que esse programa vai funcionar? Gostam dos apresentadores Cristina Rocha e Marcão do Povo? Olha, deixe seu comentário, deixe seu like. Eu volto hein, no próximo vídeo. Um beijo pra você, tchau.